Boa sorte para você. Apostas em mãos, aqui tudo pronto. Vamos começar. Bolas posicionadas. Valendo. Globo carregado, embaralhando 80 bolas numeradas de 01 a 80. Sorteio da Time Mania. Estamos na torcida. Boa sorte para você. Bola branca, número 30. Branca, 30. Você ganha a partir de 3 acertos, hein? Boa sorte. Bola azul, número 15. Azul, 15. Já realizamos os sorteios da quina, da dupla cena, do dia de sorte. Agora você conferindo o sorteio da Time Mania. Bola amarela, número 32. Amarela, 32. Foram sorteados 3 números. Faltam 4. Você ainda tem chances. Bola branca, número 80. Branca, 80. O prêmio está acumulado e pode sair para você hoje na Time Mania. Boa sorte. Bola preta, número 67. Preta, 67. No próximo sábado tem Mais Milionária, a nova modalidade das loterias Caixa. Aposte e boa sorte. Bola rosa, número 26. Rosa, 26. E agora, sua sorte pode vir com este número. Vamos chamar o sétimo e último número da Time Mania. Bola rosa, número 16. Rosa, 16. E as dezenas sorteadas no concurso 1826 da Time Mania foram 30, 15, 32, 80, 67, 26 e 16. Essas foram as dezenas sorteadas na Time Mania. As auditoras confirmam os números sorteados? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Agora passaremos ao procedimento de reabastecimento do Globo número 5 para a realização do sorteio do Time do Coração, conforme explicamos. O Diogo, nosso colega da Caixa, Beth, nossa garota da sorte, vão recolher as dezenas sorteadas na Time Mania, recolocá-las no suporte em cima do Globo número 5. Lembrando, para o sorteio do Time do Coração, são utilizadas também 80 bolas numeradas de 01 a 80, ou seja, o mesmo universo de números da Time Mania, sendo que cada número corresponde a um time de futebol conforme a tabela de times exposta no nosso, ainda não está, mas logo, logo vai aparecer no nosso telão de LED a tabela de times da Time Mania, para você conferir o seu time do coração. Então, a nossa produção está informando, excepcionalmente, hoje não teremos como exibir a tabela de times no nosso telão de LED. Tudo bem? Vamos seguir? Agora você tem mais uma chance de ganhar na Time Mania, porque agora sortearemos o time do coração. Bolas posicionadas. Valendo! Globo recarregado, embaralhando 80 bolas numeradas de 01 a 80. Sorteio do time do coração. Bola verde, número 73. Verde, 73. E o time do coração é Sport de Pernambuco. Sport do Pernambuco é o time do coração. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. E aí, a sorte estava na sua aposta, era o que você esperava? Após a apuração, você poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou se o prêmio está acumulado acessando a página da Caixa, loterias.caixa.gov.br.